culpa do peteca. Você? Foi eu, não. Quem foi que picou? Você quem deixou a porta aberta. Peteleco, não foi eu, não. Foi você Que deixou a porta aberta. peteca. Acho que foi você, Peteleco. Eu? Não foi eu, não. Peteca. Foi você. Peteleco. Não foi eu, não. A muriçoca depois voou pra perto do Peteca. e o peteca se assustou. O chapéu caiu e ele ficou Careca. Eu? É o peteca. Você é o peteca, viu? Ficou careca, é o Peteca que se ficou. assustou. É o peteca que ficou careca. É o peteca. que se assustou.